mano. Ô, mano, cala a boca, mano. Eu tô vendo aqui se tá gravando. Aí, tá gravando. E aí, pessoal, como vocês estão, mano? Hoje eu estou aqui num lugar bem diferente, tá ligado? Estou com meus amigos aqui de volta. E tem um goleiro ali e outro goleiro ali. E, gente, vocês não sabem, eu sou o Cristiano Ronaldo. Eu sou profissional em chutar bola. E, mano, lá ele. É, gente, lá ele, né? Então, vamos lá. Você é o jogador, então fica aqui. Você fica aqui. Agora, gente. Ah, não, eu chutei a bola, não! Ai, bosta! Ai, que bosta, gente! Pera aí. Ai, tem outro aqui. Olha, tem um Nectbot ali como... Ele tá assistindo nós. Ele é o auditório. Meu Deus! Ô, gente, mano, esse cara é muito burro, ele não sabe chutar bola. Mano, você é um lixo, você não sabe. Você não sabe, mano. Ó, cara, mano, vocês são muito ruins, mano. Não, cara. Ó, vou dar gol. Ó. Vou dar gol. Ó, bola. Bola de merda. Ô, mano. Ô, mano, volta aqui, mano. O cara lá atrás, velho. Tá, eu tô voltando. Voltei. Ai, não precisava dar uma cabeçada. Aê, ô, goleiro, mano. Você é o péssimo goleiro, viu? Calma aí. Sim, galera, o que eu vou fazer? Ei, goleiro, estamos aqui, ó. Olha que da hora, gente. Olha, gente, olha. Voltou, é? Opa. Tá, foi embora. Olha, gente, isso. Como foi? Ah, gente, a minha arminha tá falhando. Ela não tá funcionando. Aonde que é aí, mano? Aê, eu fui! Eita! Meu Deus! Ai, a câmera! Meu Deus, derrubou a câmera! Nossa, cara! Nossa, gente, derrubou a câmera, mano! Cê é louco! Ô, goleiro! Ó, mano! Meu Deus! Olha isso, olha o que eu fiz, gente! Nossa, que da hora! Coloca mais uma. Olha que da hora, gente! Olha, gente, olha a minha mágica! Vocês não conseguem fazer essa mágica! Olha que... Como eu sou magnífico em bolas! É, gente, lá ele... Olha, gente! Olha o tanto disso. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Gente. Olha isso, gente. Olha o que eu fiz, cara. Eu sou muito magnífico. Eu não acredito nisso, cara. Eu sou muito magnífico, cara. Pera aí, deixa eu colocar mais pro alto. Gente do céu, mano. Como que eu consegui fazer isso? Nossa. Nossa. E aí, mano. Como você tá, seu... Seu merdinha. O oh, que você fez, Wii? Nossa, como eu sobrevivi, gente. Eu sou o melhor cara do mundo. Eu consegui sobreviver à explosão. Nossa, e aí, goleiro? Ei, goleiro! O que é, mano? Olha isso aqui! O quê? Pera aí, mano, não tá funcionando!
Ah, é, agora foi. Ei, goleiro, olha isso aqui. O que é, mano? O que que foi? Ah! Nossa, que da hora aquele Nectbot ali. É o Spinest. Eu não sei falar o nome dele, tá, gente? Mil desculpas. Eu não sei falar o nome desse Nectbot, tá ligado? Toma isso aqui, ó, seu bosta. Meu Deus! Socorro! Ai, socorro! Fiu, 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 fiu.